Salve galera, hoje eu vou estar mostrando a vocês como deixar o seu som do seu carro ligando no pós-chave, desse jeito. Quando eu ligar na chave, o som já ligar, e quando eu desligar, você que estiver escutando música aí, for parar o carro, para não descarregar a bateria, esquecer de desligar o som. Quando você desligar na chave, o som já desliga o aparelho ligado no pós-chave. Vou estar ensinando a vocês como está fazendo a instalação. Acompanhe o vídeo aí. Para quem tem carro já que tem essa função, é bom. E para quem não tem, vou estar ensinando agora o passo a passo de como você está fazendo. Você comprou um som para o seu carro e não sabe como é que instala, vou mostrar a você como é que faz isso. Vão estar desencaixando aqui, só puxar, galera. Tá saindo. Vai estar saindo essa moldura. Tá tirando encaixe aqui. Esse é o som JBL. Vou tá mostrando a vocês como tá fazendo essa instalação. Pronto galera, aqui vai estar o chicote, vai estar o fio vermelho junto com o amarelo, tá junto com o positivo, negativo, positivo do rádio, do toca CD. Aí vocês vão estar tirando aí, tá mostrando a vocês o passo a passo. Os dois estão colados. Vai tirar esse vermelho. Tirar esse vermelho. E vai caçar o vermelho aqui do chicote. Do chicote central que vem de lá do painel, galera. Caçar o fio vermelho. Isso aqui. Se não tá pegando o fio vermelho, tá descascando. Esse aqui já tava descascado já. Vai estar emendando o fio vermelho com fio vermelho. Esse amarelo aqui, galera, tá junto com o positivo. Aí o som fica ali com a chave desligada, você consegue ligar o som. E você desconectando ele, você vai conectar nesse vermelho aqui. Aí você só vai poder ligar o som se a chave no contato estiver ligada. Isso é melhor porque não consome a bateria do carro. Quando você estiver saindo do carro e esquecer de desligar o som, não vai estar consumindo a bateria do carro. Que assim que você desligar a chave, o som já desliga por ele mesmo. Eu vou estar emendando aqui. Tô com a mão só aqui gravando. E aí galera, já tá emendado. Agora eu vou estar isolando. Tá bem isolado galera, agora deixa pausando o vídeo aí. Tá bem isolado. Agora eu vou estar dando um isolado nesse, que é o positivo. Pronto galera, tudo certo. Eu vou estar encaixando no som e vou estar ligando aí para vocês ver. Bem simples. No carro de vocês vai estar esses dois
juntos. O vermelho e o amarelo vão estar juntos. Só você separar e colocar o vermelho que vem lá do painel do carro, que é o pós-chave. Aí vocês vão estar emendando os dois. Vai ficar como o original de fábrica. Você desligar no contato, já desliga o seu som. Vou estar encaixando aqui. Isso. Encaixado. Só vai dar o fio lá pra dentro. Encaixando o som. De volta. Ó, galera. Não liga, tá vendo? O carro com a chave desligada. Mas não tá ligando. Agora eu vou ligar a chave. Contato. Agora eu vou estar ligando ele. Vou desligar a chave. Desliguei a chave. O carro desliga. Eu vou ligar a chave do contato. O carro liga. Essa é a dica, galera. Tô passando pra vocês aí. Comenta aí nos vídeos. E valeu. Se inscreva no nosso canal. Ative as notificações para não perder nenhum conteúdo. Até o próximo vídeo.